dead? Now I don't know. Ai! Nossa, ele foi cagado, meu irmão viu. Eu pensei que era. Peraí, vamos ver ele. Ah, this is a little one. Ah, ele é enorme. Cara, é muito grande. Pois, peraí, será? Ah, eu ia tentar pegar ele pra dar pro peixe. Será que eu gravei? Ai, ai. Não sei. Ele é um puxo. O que vocês estão pegando? Um. Pegaram outro? Mais um, ah, mas esse daqui é pequeno. Ah, deixa, deixa. Esse é pequeno. Ah, caiu. Ele caiu sozinho aqui, um pequeno. Ok, then we can let him go. Daddy, but não vai dar fácil. O Sirizão lá, como que ele tá pra mim? Como é que é, Max? O que aconteceu? Ó, a gente acabou de pegar. Ó, Daddy, look this Siri apontando pra mim. Ó, as garras, ó. É, vamos pegar os grandes, né? Daddy, look, ele apontando pra mim, ó. O outro é muito pequeno. Ok, demora let this small one go. Olha ela aí. Tá conseguindo ir, ó. Por quê? Olha, ele tá agora. Tá indo? Tá aberto esse negócio? É. Peguei! Peraí, deixa eu ver, Max. Aqui. Ah, é. Peraí. Outro, peraí, deixa eu focar aqui. E agora colocar na. No. Balde. É pra ele sim. Vai lá, Max. Coitadinho. Esse vai virar comida de. Maxwell, David e Joshua, porque eu não vou comer, não. Não, você vai... É, essa armadilha é uma beleza pra pegar, Siri. Você é... Tell me when you record. I am. Agora olha pra mim aqui os pescadores. Disse Iris. Dave, Max. Ele não vai ser. Tchu! Daddy, eu falei que tinha um embaixo. Tchu? Daddy, eu não falei que tinha um embaixo? Não, você não usou. Puxa aí, puxa em cima. Que sorte! Eu não falei que tinha mais um embaixo? The place is right here between.